noite a todos. Boa noite, meninos e meninas. Aqui é a Débora. Eu estou aqui primeiramente para desejar um ótimo desafio de habilidade a todos. Eu estou muito feliz com a iniciativa do desafio, muito feliz de estar fazendo parte de alguma maneira e muito feliz pela quantidade, né, de meninas e meninos que se inscreveram, quantidade de equipes. Então eu desejo a vocês que além de vocês treinarem muito, que vocês se dediquem muito, mas que vocês se divirtam muito também. É muito importante que a gente aproveite a fase de crescimento, aproveite o caminho, a trajetória, de até se tornar um atleta profissional ou não, mas que nós aproveitamos para sermos felizes. E nada melhor do que fazer o que a gente gosta. Então, que vocês possam ter um ótimo desafio, se dediquem bastante, treinem muito e sempre tenham metas e objetivos. É importante manter os nossos sonhos em mente e trabalhar para que eles se realizem um dia. E tenho certeza que com muito treino, com muita dedicação e sempre acreditando em si próprio, isso vai acontecer. Um beijão a todos e um ótimo desafio. Tchau. Olá a todos, meu nome é Diego Falcão, sou preparador físico do basquete feminino do Brasil. Quero agradecer por estar aqui pelo convite para participar desse desafio da habilidade do basquete. Agradecer à Secretaria Municipal de Esportes, mas principalmente à grande idealizadora desse evento, Cátia Araújo. Parabéns por se transformar e incentivar o nosso basquete feminino, o nosso basquete no Brasil em geral. Eu sei, já trabalhei com você e sei o quanto você luta por isso. Parabéns por essa ideia fantástica. Espero que todos vocês curtam e aprendam a viver os fundamentos do basquete. Sem os fundamentos do basquete, é impossível você ter uma ação coletiva e você ir para a prática no alto nível esportivo. Então, parabéns a todos. Espero que vocês curtam esse evento e muito obrigado. Olá pessoal, sou José Neto, sou o treinador da Seleção Brasileira Feminina de Basquete e eu venho aqui dar todo o meu apoio, meu incentivo a você que está participando do Desafio de Habilidades, onde você participa diretamente da sua casa. Infelizmente não podemos estar nos ginásios, nas quadras, mas você pode competir sim com o Brasil todo diretamente da sua casa. Fique atento às orientações, às instruções, dê o seu melhor. Eu vou estar de olho em você. Participe! Um grande abraço!